É isso aí, amigão. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo, especializada em vidro elétrico, tá? Você que tem um carro nacional, carro importado, tá apertando o botão, vidro não sobe, tá? Máquina de vidro, traga para SP, que na SP você vai gastar muito menos, porque a SP é a empresa referência na hora de fazer manutenção no seu vidro elétrico. Traz o seu veículo para cá, veículo nacional, veículo importado, traz para cá, vai gastar muito menos. Você que é de outro estado, quer receber uma máquina aí com todas as garantias, com toda a qualidade, vem para SP, ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Traz seu veículo para cá e receba a melhor manutenção, vidro elétrico só na SP, vem pra cá.